Pessoal, fazer uma explicaçãozinha rápida aqui de como eliminar o barulho do motor, né? O barulho se dá, né, devido a uma má colocação ou uma atenção na montagem aqui do kit, ok? É assim, ó, trava o comando, né? Trava o comando dele, trava o comando ali, né? Trava as duas polias, tá ok? Trava o virabrequim, tá? Tem que travar o virabrequim, né? Travar, feito tudo travadinho, o que é que você faz, né? Tira a correia fora, né? Tira a correia fora, afrouxe as duas polias e a polia do virabrequim você é obrigado a afrouxar, tá? Afrouxe a correia do virabrequim, a polia do virabrequim, ok? Mas tem que usar uma ferramenta, não vai travar usando só o pino de trava lá, que se quebrar lá dentro, aí dá pano pra manga, tá? Tem que travar o eixo do virabrequim aqui para poder afrouxar a porta, tá? Para poder botar a correia. Na hora que botar a correia, aquela polia lá de baixo tem que estar frouxa junto com as duas de cima frouxa, ok? Colocou, né? O tensionador também tem que ficar na posição certa. O tensionador do motor tem que ficar na posição certa, tá? Porque senão também dá galho, tá? E a correia do comando tem que estar no sentido horário, tá? As letras tem que estar visível como se estivesse numa parede, tu olhando para ela, tem que estar no sentido horário, não pode botar a correia virada. Se botar a correia virada também dá problema, fica falhando, fazendo muito barulho, ok? Isso aí é o macete, tá? Eu na verdade eu botei a correia ao contrário, né? E esqueci de afrouxar lá a polia do virabrequim, por isso que começou a falhar. Ok, galera? Obrigado aí pela atenção. É um videozinho rápido aí. É só fazer esse procedimento aí que o barulho se some, ok?